fomos educados a pensar os povos indígenas como povos do passado, como povos atrasados. E as pessoas esquecem de lembrar que nós não somos do passado e não somos do futuro também, nós somos, sobretudo, do presente, do agora. Das favelas, e principalmente nos morros, não tem água, porque a água não sobe. E esse é um problema que já é conhecido há vários anos. Ele não chegou agora na pandemia. O Estado já conhecia esse problema, mas ele não se preocupou em resolver. Ele só falou pro morador da favela lavar a mão, mas não deu água. A comunidade amarela, grande parte dela, não como um todo, porque eu sei que existem pessoas que pensam sobre aliança antirracista e tudo mais, mas muitas das pessoas ainda se consideram brancas e mais, assim. Mesmo que não se considerem brancas, quando a gente pensa que a gente não se posiciona contra o racismo, a gente, na verdade, está sendo racista também. E eu acho que, assim, o maior ensinamento que o migrante nos deixa é que ele vem somar. Vem somar na nossa cultura, nos nossos conhecimentos. É, ele vem somar no nosso idioma. E tem muitas coisas que ele vem somando. Precisa começar a ver as pessoas que vão ser atendidas como parte da solução e não parte do problema. Quanto mais eu tirei as notificações, mais eu fui tendo controle sobre minha rotina. E eu acho que esse é um exercício bom, se nós estamos querendo falar sobre atitudes individuais, né? Que a gente pode fazer frente a esse mundo hiperconectado. Ele tem que nos ajudar. Se ele nos prejudica, alguma coisa está errada. Não foi feito para isso. Que a gente está colocando hoje é trazendo que existem várias realidades de empresa. Eu acho que é isso que é o legal, sabe? Que eu não preciso somente ter um CNPJ, sabe? Muitas vezes eu só preciso ter a garra. Eu só preciso ter expertise e tá tudo bem. O Brasil é um país muito afetivo, né? O brasileiro é muito afetivo e do toque. Eu acho que para nós o abatimento certamente é diferente do que um europeu. Entenda que a mal nesse corpo é um ato revolucionário. Que a gente não deve ter vergonha dele, por pessoas que não têm vergonha da própria língua, e que, por fim, tá tudo bem ser diferente. Gente, a adoção, ela é uma ponta, né? Ela é, assim, quando vários outros sistemas falharam, né, a gente chega na adoção. A grande esperança de mudança no Brasil é através da representatividade. Então, quando eles se tornam para ser jornalistas, políticos, o que for, então eles podem criar políticas que representam os outros, porque eles foram um dia um daqueles também. Existem coisas que todos podemos fazer sem ter custo para ninguém. Não discrimine, não seja preconceituoso, domine todas as fobias, seja alguém humanizado. Olá pessoal, boa noite, bem-vindos agora ao último episódio dessa temporada do Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório de Jornalismo Convergente, do curso de jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. E o Sem Estúdio é um programa de entrevistas coletivas ao vivo feito por estudantes de jornalismo. E nessa temporada a gente está tratando de cidadania. Eu sou o Lucas Canevera e estão aqui comigo para essa entrevista os meus colegas de primeiro e terceiro semestre, a Maria Eduarda Brito e o Lucas Rosa. No apoio pelas redes sociais estão a Fabiana Damian, a Márcia Cordioli e a Vitória Matos. Em homenagem ao aniversário de 10 anos do Editorial J, o Sem Estúdio tem contado com participações especiais ao longo dos episódios com membros que já passaram pelo laboratório ao longo dos anos. E nesse episódio a gente está contando com a presença da Bibiana Garcês. Ela esteve no J de 2015 a 2016, ela chegou a ser até editora do Núcleo de Áudio.
Depois do Jota, ela trabalhou na Rádio Bandeirantes e na Band News FM. Atualmente, ela é bolsista de pesquisa no Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra, em Portugal. Uma boa noite para ti, Bibiane. Boa noite, é um prazer estar aqui com vocês e com a Marcele. Boa noite. Então, boa noite a todos. A nossa convidada de hoje é Marcele Malta. Vamos conhecer um pouquinho sobre ela. Marcele Malta é gaúcha e tem 70 anos de idade. Ela é presidente da Associação de Travestis e Transsexuais do Rio Grande do Sul, Igualdade RS. É referência na luta pelos direitos das pessoas trans no Brasil. Atua há mais de 50 anos em prol dos direitos humanos. Ao longo da vida como militante e servidora pública, vem contribuindo através de ações e debates nas pautas de saúde, educação, segurança e trabalho. Boa noite, Marcele. Muito obrigada pela tua presença. Boa noite. Bom, então, para iniciar bom, nossa conversa. Essas fotos. Sim. Nós fazemos um videozinho, um VT, para mostrar um pouquinho sobre o nosso convidado da semana, né? Mas para começar um pouco a nossa conversa, eu sei que a senhora está na luta, participando dessa causa em relação à comunidade trans, à comunidade LGBTQIA+, há mais de 50 anos, né? O que que mudou de lá para cá? O que que tu acredita que tenha mudado, assim? Quais os principais pontos? Bom, eu sempre digo assim, agora, com 70 anos, porque eu vim a Porto Alegre, eu tinha 15, né? E logo em seguida, né, eu, como te disse, a prostituição foi uma forma de me ganhar mais dinheiro, né? Porque eu trabalhava na Santa Casa, comecei na Santa Casa, como trabalhava na limpeza, ganhava meio salário mínimo, hoje não. Naquela época já não era nada, imagina, né? Hoje uma pessoa, né, se mantém em Porto Alegre, né, com meio salário mínimo. Naquela época eu conheci muitas pessoas, né, que trabalhavam na Santa Casa, que eram, naquela época nem se falava que eram travestis, que eram gays que se montavam, né, usavam uma roupa feminina, né, e foi uma luta, né. Aí eu, tinha várias pessoas que trabalhavam na Santa Casa que eram gays, né, e eu nem sabia o que que eu era ainda, eu sabia que eu era diferente, né, desde os 7, 8 anos, né, mas eu não sabia o que que eu queria ainda da vida. E ao longo do tempo, no início, né, o primeiro ano com 15 anos, eu aprendi a questão da hormonoterapia, né? Foi uma das melhores coisas que aconteceu naquela época comigo, né? Hoje, eu digo assim, eu não aconselho a nenhuma pessoa trans, né, a fazer essa loucura que eu fiz naquela época de reposição hormonal, né, de tomar Premarin 50 miligramas, 6 comprimidos por dia, tomar uma injeção, duas por dia, para o cabelo, né, vir melhor, a pele ficar mais bonita, e fica mais bonita. A gente tem que fazer uma reposição hormonal com um técnico que realmente entende. Foi, né, que naquela época, como tu perguntou, eu passei por todas as ditaduras da vida, né? Enfim, o preconceito, a discriminação. Eu acho que a pior época foi a época da ditadura, né? E as prisões que nós, a população das prostitutas, travestis, prostitutas, nichês que se prostituíam, né? E eram presas, presos todos os dias, praticamente, às vezes duas vezes por noite. Ela só casta a população, como é que se diz, que não tinha nada para fazer. E a gente tinha, assim, a gente tinha que trabalhar. Eu sempre digo assim, essas 200 e poucas vezes que eu fui presa, né, no longo da minha vida de prostituição, né? Não tenho orgulho, né, disso, né, porque eu pensava no início que isso era, eu estava errada e o Estado estava certo em nós prender, de nós vestir, botar salto alto, se maquiar, botar roupa feminina e se transformar
do jeito que a gente se transformou como transvestita. Eu aprendi, eu acho que a prostituição foi um caminho para a minha universidade, meu mestrado, meu doutorado, toda a minha vida eu falo isso, né? Porque a prostituição ensina a tu reconhecer as outras pessoas que são diversas, população que vive com muita dificuldade, a nossa população trans, a vida inteira foi explorada, né? Devido a gente ganhava muito dinheiro, tô negado. Eu acho que tudo que eu tenho hoje é graças à prostituição, né? Mas graças à prostituição e à caminhada que eu tive, fui morar na Europa, né? Fiquei 2 anos construindo na Europa, né? E, enfim, eu acho que o ensinamento que eu tive no longo da vida, acho que foi a melhor conquista que eu fiz. Melhor do que uma universidade, né? Fazer mestrado, fazer doutorado na vida, né? Eu fiz pós-doutorado na Europa, né? Eu acho que esses 2 anos me trouxeram tanto aprendizado na vida, para aprender a falar em alemão já sabia um pouco, falar italiano, falar francês, falar espanhol, né? E para aprender tudo isso assim de boca, com outras pessoas falando como cliente, né? Então, a pergunta que me fez, eu acho que a gente tem um retrocesso nesse longo acho que 5, 6 ou 10 anos, eu estou sentindo um retrocesso muito grande para a nossa população LGBT. E hoje, né, eu acho que a população trans é mais assassinada do que na minha época, quando eu trabalhava na rua, né, quando eu tinha 15, 20 anos, 30 anos, né? Ou era porque isso não era divulgado pela mídia, né? Ou era escondido, né? Como é que se diz? Não, ninguém falava, segurança pública não falava, ninguém falava. E não tinha dados, né? Até hoje não tem esses dados, né? Da questão da violência, né? Que o Estado fez contra a nossa população, né? A população era, como é que se diz, dito como... Eu me lembro que isso ainda diz no código lá da delegacia de polícia que a prostituição ainda é um crime, né, entendeu, para a sociedade, para a polícia ainda, né? Lógico, eles não prendem mais a população de travestis, prostitutas, porque senão direitos humanos, né, cai de pau em cima deles, né? Dizer que a gente tem que fazer uma cidade quem trabalha e quem não trabalha. E nós éramos a população que não trabalhava. Mesmo eu, naquela época, com 15 anos, eu já tinha minha carteira assinada. Vou tentar mostrar a carteira de trabalho para a polícia. E mesmo se assim, pegavam ou rasgavam, muitas vezes, ai, trazia a carteira de volta. Isso acontecia com nós. E esse retrocesso, ele vem lentamente, aos poucos que eu estou sentindo. Há muitos e muitos anos, né? Eu acho que há mais de 10 anos que eu estou sentindo isso. Esse retrocesso tão grande, por que matam tanta população trans no mundo, no Brasil? Eu acho que o Brasil que mais mata a população trans. Inclusive, Marcelo, eu queria te perguntar aqui... Desculpa, Lucas, pode ir, cara. Não, tá, ok. Marcelo, boa noite. Eu queria te perguntar, tu falou sobre esse retrocesso. O que você pode fazer para combater esse retrocesso? Eu sempre digo assim, a única maneira desse retrocesso é a gente pegar e denunciar. Denunciar. Eu acho que a melhor forma é denunciar. Eu sempre digo assim, eu quando, dizer uma coisa, há tantos anos que eu estou à frente da Igualdade, né? 23 anos, né? E... eu acho que de 2 anos para cá, mais ou menos 2 anos para cá, eu acho que as pessoas trans, pelo trabalho que a gente faz de acolhimento, né, jurídico, psicológico, né, assistência social, né, para a população, eu acho que elas têm mais coragem de denunciar, mas muitas vezes elas não querem denunciar, né, porque elas têm medo de repressão, né. Eu me lembro quando foi inaugurado o Disque 100 do governo federal, eu fui uma das travestis que fui convidada lá para a Secretaria de Direitos Humanos para a gente implementar o Disque 100.
E eu fui uma das pessoas que estava lá. Eu fico assim, como que a gente vai? Uma pessoa vai ligar pro Disque 100 e vai denunciar, né? E como que essa denúncia cai lá no Disque 100? Ela vai para onde? Quem é que tem que resolver? Aí o que aconteceu no primeiro momento, né? As denúncias vieram tantas. Aí o Pedro, que era o presidente, né, o coordenador do Disque 100, ele me disse assim, Marcelo, tem como igualdade, acolher essas pessoas do Rio Grande do Sul? Eu falei, tenho. Eu pensei que ia ser uma coisa bem fácil, né? Ah, tá, vamos atender. Mas aí eu vi que as denúncias que vinham para mim eram 10, 15, 20 por dia, né? Aí eu digo assim, meu Deus, pela pau barata. Só que as denúncias vinham assim, ó. Olha, eu moro numa rua tal, no beco tal, casa tal, né? No bairro tal. É uma casa verde com uma árvore verde na frente, com rosas vermelhas, que não sei o quê. Mas qual é o número? Qual é o telefone? Não tinha, né? Os dados muito, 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 muito incompletos. Eu acho que por medo, né? Eu descobri naquela época que o povo tinha, a nossa população tinha muito, muito, muito medo de denunciar. Mesmo sendo lá no Disque 100, eu digo assim pro Pedro, né? Que era o coordenador, eu digo assim, tem que modificar. Não tem como a gente atender tanta população e na hora de chegar para a gente encaminhar essa denúncia, outro bandeira, o Ministério Público, o Judiciário, enfim, com as prefeituras, né, onde que a pessoa foi acreditada, foi discriminada. E aí o Pedro me disse assim, Marcelo, vamos fazer uma reunião aqui em Brasília, tu vem para cá, a gente vai discutir isso durante uma semana. E foi o que aconteceu, né, porque a igualdade não tinha condições de atender, porque muitas que sofriam preconceito, discriminação, apanhavam do vizinho, né, entendeu? Não podia morar numa casa que do lado tinha uma família homofóbica, transfóbica. Isso foi uma luta muito, muito, muito grande, que eu lutei anos e anos para conseguir, né? Esse Disque 100, né? Hoje ele é acolhido pelo Estado. Cada Estado tem a sua coordenação de direitos humanos, como a gente tem aqui em Porto Alegre, né? Eles hoje acordam, né? Eles têm que dar conta da população LGBT nas denúncias, né? Porque a igualdade não tinha mais condições de acolher essa população. E eram muitas e muitas denúncias que vinham, imagina, naquela época, né? Eu não me lembro quantos anos faz que o Disque 100 existe, né? Mas eu acredito que a gente teve muito, eu não vou falar assim, né? Muito retrocesso contra a nossa população. A gente teve muitos e muitos e muitos avanços, né? Eu digo assim, 23 anos atrás, eu digo assim, o Ministério da Saúde era o nosso braço direito, o nosso braço esquerdo, né? Então, o Ministério da Saúde, ele abriu as portas para a nossa população. Por quê? Que nós éramos a peste gay, né? Nos anos 80, né? E o Ministério da Saúde nos acolheu, nossa, até hoje, né? O Ministério da Saúde, ele, se não fosse o Ministério da Saúde, a gente não teria ninguém, porque ele abriu as portas para nós termos condições de poder trabalhar e acolher a nossa população. Né? E também os, eu digo assim, deputados federais, para a nossa pauta, são poucos mesmo no Brasil, que lutam pela pauta LGBT, né? São poucas pessoas mesmo, as que estão, né, à frente da pauta LGBT, né, e sempre nós acolhendo, e a gente podia ir lá na Câmara dos Deputados e lutar, né? Eu me lembro 2000 e... eu não me lembro que ano foi, né, que a gente, foram 7 travestis, a gente foi na Câmara dos Deputados em Brasília, era uma pauta, né, de a gente fazer uma campanha pontual, travesti e respeito, foi a primeira campanha que a gente fez. Aí nós, 7 travestis lá, a gente construiu o Dia da Visibilidade Trans, dia 29 de janeiro. Aí quando a gente estava lá na Câmara dos Deputados, o pessoal disse assim, que esse bando de viados vem aqui fazer, né? Entendeu? Gritar, entendeu? Nós todas bem-vindas, são todas da capa do primeiro jornal, Jornal de Brasília, Jornal de São Paulo, né, entendeu? Em tudo que é lugar, travestis reivindicam os seus direitos, né?
E a primeira campanha que a gente conseguiu a nível nacional foi uma das melhores campanhas que a gente fez. Foi uma campanha que eu digo que eu tenho muito orgulho, porque a gente, hoje a gente fala ainda em respeito, que as pessoas não respeitam mais ninguém. Não respeito mais pobre, não respeito mais branco, não respeito mais preto, não respeito mais periferia, não respeito mais ninguém, né? Eu vi um jornalista falar que preso jamais devia ter direito um advogado, um defensor público, né? Um jornalista falou isso ontem, numa TV aqui de Porto Alegre, né? Então eu digo assim, que deu direito, né? Pelo amor de Deus, né? E Marcele, agora que tu tocou justamente nessa pauta aí, antes do programa começar, a gente estava batendo um papo aqui e a gente comentou de um fato recente, que foi o governador do estado, Eduardo Leite, recentemente se assumiu gay. Ele não é trans, mas mesmo assim, tu acha que ele poderia, com esse ato, de certa forma, criar alguma política que facilite ou que ajude um pouco essa comunidade? Ai, com certeza, 1000%, que tu colocou, né? Inclusive, foi ontem à noite, uma deputada federal me ligou, deputada federal, é do mesmo partido do Eduardo Leite, a deputada Tereza, não consigo lembrar o sobrenome dela, me ligou, mas desculpe o horário de ligar, eu sei que o Eduardo Leite, eu queria saber como que é teu relacionamento com ele, né? Aí eu digo assim, tu quer saber os detalhes íntimos, detalhes gerais da nossa população? Aí diz, ah, mas segue sempre direta, né? Eu digo assim, não, eu quero saber se ele firmou uma parceria com vocês, da população LGBT, enquanto ele estava se assumindo como gay. Todo mundo sabia, né? Eu acho que ele não sabia que era gay, né? A louca. E eu digo assim, olha, eu nem quero falar o que eu penso, né? Se eu falar que eu penso, a senhora é do mesmo partido. Eu conheço a senhora e a senhora vai no vídeo dele e vai falar que a dona Marcele falou. Eu sou uma pessoa pública, eu não vou falar. Eu acho, se ele tivesse dito assim, a partir de agora, a minha pauta é da população LGBT, né? Lógico que tem outras pautas referentes à saúde, enfim, muita segurança pública. Tem 50 mil pautas que ele tem que resolver, não é só a pauta LGBT. Mas ele podia pensar em acolher a nossa população, porque assim, olha, eu vou querer uma pauta, não precisa ser comigo, pode ser com o conselho LGBT, né? Mas ele não fez isso. Diz que ele entrou no governo, ele não recebeu o conselho, né? Então, isso, né? E o conselho é do governo do estado, do governo do estado do Rio Grande do Sul, né? Então, essa pauta tinha que ser nossa, em primeiro lugar, porque nós chamamos a população LGBT, né? Receber essa população. Inclusive, foi 2020, Luciana Genro, eu pedi para ela, eu digo assim para ela, oi, Luciana, tem como me ajudar? Eu preciso ter uma pauta com o governador do estado do Rio Grande do Sul. Tem como a senhora agendar como a presidenta da comissão naquela época, e a gente tem uma conversa com ele, eu, enquanto igualdade, e a senhora como deputada me acompanhar. Até eu quero entregar esses dados. Ele tem que ver esses dados, que Rio Grande do Sul é pioneiro na questão dos assassinatos. Foi no ano que foram duas travestis, foram brutalmente assassinadas. Uma foi colocada a cabeça dela público falar isso, né? E colocaram o corpo num lugar e a cabeça num outro, né? E pegaram álcool e colocaram fogo. Então, isso veio da mídia, isso foi questionado muito pelo governo federal, né? Eu tenho bastante parceria com o governo federal, né? Da questão dos direitos, né? E a gente tem duas redes nacionais, que é a ANTRA e tem a rede trans, onde eu sou a vice-presidenta, né? Aí a gente teve na ONU, né? A gente teve no, falas da questão do como que Rio Grande do Sul é pioneiro na questão dos direitos humanos e o lugar que mais assassina a população trans, né? Aí eu digo assim, pois é, né? Ele nunca nos recebeu. Eu até falei para a deputada, né? Eu digo assim, amiga,
é tão difícil, é mais fácil eu conseguir uma pauta, eu acho, com o nosso presidente da República do que conseguir uma pauta com o nosso governador do estado do Rio Grande do Sul. Lamentavelmente isso, né? Mas que eu queria dizer uma outra coisa, assim, que o prefeito, né, ele já me convidou, né, ele entrou agora, né, este ano, né, ele já me convidou para fazer uma fala com ele, né, com o gabinete dele. Só que a minha agenda não combinava com a dele, né? Eu não podia ir. Aí disse assim, então quem sabe tua agenda com a minha esposa, a primeira dama, que é, não consegui lembrar o nome, né, com a Lélia, eu acho que é. E tu pede todas as demandas que tu precisa para a população trans. Eu tenho o teu trabalho e da luta que tu tem, né? Inclusive na época que a gente está fazendo Solidariedade Nação, né? Ele, na época, ele deu 95 cestas básicas para a nossa população, né? Foi um ganho muito grande, que nem o povo do estado do Rio Grande do Sul se preocupou com isso, né? Mas o município se preocupou, né? Então eu digo assim, não é o partido, mas sim a pessoa, né? Eu vejo muito na questão, né? Eu não vejo muita coisa. Tem a ver com a questão dos partidos também, políticos, né? Mas eu vejo muito a questão das pessoas também, como que elas se veem, né? Entendeu? Com respeito, com dignidade, eu acho que a principal que a gente reivindica durante a vida inteira é a questão do respeito, né? Da gente com respeito. Eu não sei se eu vou ver isso no longo da minha vida. Eu, com 70 anos, eu pensei que com 60 eu ia ter completado todo o meu ciclo, né? De trabalho, né, dentro da igualdade, eu não consegui largar nada, porque cada dia é muita demanda, né? Tu vê, hoje, só hoje, eu atendi 8 travestis que estão fazendo preconceito de situação, violação de direitos humanos, a gente pensa que não acontece, mas são coisas que elas dizem, né, que, na série, eu quero que tu não comente o que aconteceu comigo, né? Tentativa de homicídio foi ontem, que aconteceu em Cachoeirinha, uma travesti tentava, uma transexual, tentava matar ela, porque ela estava se prostituindo. Marcele, desculpa eu te interromper, mais uma vez é um prazer te ouvir, aprender contigo e ouvir sobre essa luta toda por direitos e por respeito em primeira pessoa, porque com certeza tu tá nessa... E claramente tu tá nessa luta há muitos anos. E antes tu falava da questão do retrocesso e agora desses casos que estão acontecendo agora. E eu queria aproveitar para te perguntar o que se coloca para a população trans e travesti no Rio Grande do Sul nesse momento com a pandemia, né? Porque se a gente já via um retrocesso de direitos nesses últimos anos, como tu dizia antes, o que acontece agora com a dificuldade toda da pandemia, acrescida as dificuldades que essa população já encontrava antes. É, 2020, né, quando começou a pandemia, eu nunca mais me esqueço. Eu recebi uma doutora, né, e a equipe dela do Canadá, né, foi em março de 2020, né. Aí, na mesma semana, duas pessoas se infectaram com o Covid, né? O nosso advogado e a minha secretária. Aí, ele pegou, me ligou de noite na série, eu tô com o Covid. Né? Eu disse, como assim? Não pode ser, né? Aí, ele disse, não, deu positivo, né? E a minha secretária também, né? Ela, inclusive, até hoje tá com sequela. Aí, no outro dia, foi dia 15, que dia 3 aconteceu, não, dia 15 deu positivo o Covid. Aí eu liguei para o Ministério da Saúde e eu disse assim, o que eu faço? Porque eu disse assim, jamais eu pensei que esse bichinho vinha para cá. Aí o Ministério da Saúde, Marcele, pega tudo que tu tem aí, comunica a administração do prédio, né, e fecha todas as ONGs do sexto andar, que a gente estava naquela época, naquela Ilha Malcom, e vai embora. Aí, o que que eu vi, né? Eu peguei, eu digo assim, eu tava tão apavorado com esse Covid, né, ainda toda, e a gente pegou e fechou as portas
e ficou fechado, né? Até novembro, até eu acho que janeiro deste ano, né? A gente ficou fechado a igualdade. Mas mesmo assim, dia 1º de abril, eu vi que as camisas começaram a me ligar na série, eu tô sem dinheiro para comprar isso, eu tô sem dinheiro para comprar arroz, tô sem dinheiro para comprar feijão. Aí foi onde que eu me lembrei que o Fundo Positivo de São Paulo, que é uma amiga minha, o diretor e a diretora, eu liguei e disse, amiga, eu preciso de cestas, tem como nós ajudar o Fundo Positivo? E ela me disse assim, Marcele, tu precisa de quantas cestas? Eu digo assim, ah, eu acho que umas 50, 60. Aí eu te consigo, eu te consigo 60. Aí também uma deputada estadual também me conseguiu 70 e foi. A gente foi levando a ação solidária e está até hoje, gente, a gente está para ver um ano, fez um ano, dia 1º de abril, e a gente está ainda doando cestas básicas, álcool gel, roupas de interno, né? Máscara, né? A gente conseguiu bastante, né? Material de higiene, né? Então, eu acho que a gente tem uma perda muito, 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 muito grande para o Brasil inteiro, né? Hoje, graças às grandes empresas do Brasil inteiro, né? Do exterior, né? Que viram eu pedindo, implorando praticamente, né? Toda live que eu faço, né? Eu sempre estou pedindo ajuda, quem puder contribuir com uma cesta básica para a nossa população. Uma faz a diferença para todo mundo, né? Porque a gente está atendendo. Ano passado, a gente distribuiu em torno de 25 toneladas de alimentos, né? Para a nossa população. Agora, este ano, eu não sei ainda quanto, porque a gente só fecha a planilha no final do ano. Eu, graças a Deus, muitos jornalistas, né, como posso citar o nome aqui, eu acho que a Zero Hora foi um foco importante, Túlio Nilman, né, fez uma entrevista comigo, ele colocou, porque é uma das páginas mais lidas do jornal Zero Hora, né, e foi assim uma questão assim, de horas, eu não aguentava, mas eu tive que ficar em casa atendendo o telefone das pessoas querendo doar para a igualdade, né? E quando coloca a palavra travesti, sempre foi assim, a gente não ganhava nada. Ah, e é para que população é? Quando a gente falava travesti, né? Então, pois é, deixa que eu vou dar uma ligada, mas agora essa questão da palavra travesti, o transexual, ela mudou um pouco, né? Eu acho que as pessoas têm um pouco mais de sensibilidade para a nossa população, né? Mas falta o quê? Falta emprego, falta moradia, vamos supor, nenhuma. Como eu falei no início, né, nossa população, são 96% da nossa população aqui no Rio Grande do Sul, estão ainda na prostituição. Não estão conseguindo emprego. A gente fez uma parceria com várias empresas, né? Aí, enfim, né, nenhuma foi empregada, tem uma travesti que conseguiu emprego. Nem de faxineira. Eu consegui duas. Uma conseguiu num hotel tipo copeira, e a outra como faxineira, que eu consegui colocar num bar noturno, né, que ela começou a trabalhar. É uma tranca. Tem muitas que não se prostituem, né? Tem algumas que trabalham, não querem trabalhar na prostituição. E eu tenho na minha equipe, dentro da igualdade, uma professora que fez mestrado, ela não conseguiu um emprego até hoje, porque ela é travesti. Eu, hoje, ela trabalha num projeto comigo, né? Porque eu disse assim, amiga, né, tu nunca conseguiu um emprego, né? Ela mandou currículo para Deus e todo mundo, né? E não conseguiu um emprego, né? Então, é difícil. Ela disse, na série, eu não tenho nem dinheiro para comprar um quiçadinho, né? Nem dinheiro para comprar um quilo de arroz, um quilo de feijão para pagar uma conta de luz, condomínio. A sorte que ela tem um apartamento próprio, né? Que ela se prostituiu a vida inteira, né? E conseguiu pelo menos comprar um apartamento, né? E hoje ela não consegue emprego. Então eu peguei, coloquei ela na minha equipe para trabalhar comigo, né? Hoje ela está
coordenando esse projeto da Ação Solidária, né, entendeu? E ela ganha, é pouco, né, porque o projeto do Ministério da Saúde, né, do Vila Melhor Sabendo, né, eles não pagam para a equipe técnica, eles pagam muito pouco, né, para tu ver um técnico que tem nível superior, que tem mestrado, doutorado, eles estão pagando R$1.800, né, então por um mês, né, é um dinheiro muito lá embaixo, né. Então, para uma travestina que tem que sobreviver dignamente, tem que pelo menos receber uns R$2.000. Marcele, desculpa interromper, mas eu queria saber da senhora qual que a senhora acredita que seja a melhor forma de um processo seletivo de emprego ser mais justo para a comunidade trans. Eu acredito que sim, né? Porque hoje a gente tem o Ministério Público do Trabalho, que é a, inclusive, que é a Márcia Farias, que é a coordenadora, né? A gente teve vários, como é que se diz, não é projeto, que ela indicou, né, firmas, né, para acolher essa população para emprego. Né? Aí quando foram lá para fazer a ficha, muitas delas, né, sabe que a nossa população é excluída da família, é excluída da sociedade e principalmente das escolas. Né? 12, 13 anos, elas estão tá onde? Elas estão na prostituição. Porque não conseguiram estudar, foram excluídos da família, aí não tem acolhimento nem do Estado, nem de ninguém. Quem é que vai acolher essa população? Eu acho que falta, neste momento que a gente está trabalhando muito, é a questão de acolhimento, né? Do acolhimento de abrigos, né? De empregos, de capacitação para essas pessoas. Né? Não adianta, vamos supor, a gente pedir qualificação para elas, que elas não são aceitas nas escolas. Em primeiro lugar, por falta de respeito por elas serem travestis, elas vivem de uma forma de uma roupa feminina, e o diretor do colégio diz assim, não, eu não quero que tu venha com essa roupa, eu quero que tu venha com a roupa masculina. Isso a gente vê muito. E elas, o que que elas fazem? Elas não vão mais na escola, né? Elas deixam o colégio. Né? E é uma luta permanente, essa luta é a vida inteira foi assim. Dar acolhimento nas escolas, tanto do Estado como do município, particular também, a gente tem muitos e muitos problemas, né, com as escolas, né, do acolhimento para trans poderem estudar. Né. Agora, espero que esse projeto que a gente tem do governo federal, que é uma emenda parlamentar, né, para a gente incluir a nossa população a partir desse mês de um ano, a gente conseguir trabalhar com as empresas de acolhimento de emprego para as trans, né? Principalmente para a população de mulheres travestis, transexuais e homens trans. Homens trans é uma pauta também muito importante para mim neste momento, né? Porque a gente tem muitos homens trans no Brasil inteiro que não estão conseguindo neste momento trabalho também, por serem uma mulher se transformando em um homem trans, né? Isso é muito complicado, parece que eu estou me sentindo na pele deles, né? Entendeu? No início da minha transformação, de ser bastante chique, de ser respeitada hoje, né? Mas eu não quero só respeito para mim, eu quero um respeito daqui para frente para toda a população. E qual é a função, o papel das entidades educacionais para desenvolver essa consciência coletiva? A gente tem moço por. Cada secretaria, vamos supor, da educação, a gente tinha uma pessoa, no, dois, três governos antes, ela era uma das grandes lideranças da população LGBT nas escolas. Ela tem uma pasta dentro da educação para a população LGBT. Quando mudou o governo, né? Não esse governo, o governo anterior, já imediatamente se tiraram, né? Colocaram uma pessoa lá, bem assim do estilo do governo, né? Uma pessoa transfóbica, homofóbica, que não quer receber, não quer saber da pauta LGBT, não quer. Então, eu espero, né, que o governo, né, mude, né, e
que as pessoas tenham uma sensibilidade que veja a nossa população de uma forma de direitos. Né? A gente é uma pessoa de direitos, né? Direito humano para todo mundo. Né? Não importa se tu é uma trans preta, periférica, pobre, mora lá na periferia e tu não tem nem uma passagem para ir na escola, nem uma passagem para ir buscar uma cesta básica lá na Igualdade às quarta-feiras. Né? Então, isso acontece muitas vezes. Né? Eu agora, né, eu sou casada e meu esposo, né, a gente tem um carro, né, e a gente levava o Sancho às quartas-feiras, né, para algumas comunidades, né, que, das trans pobres, periféricas, né, a gente levava. Mas nesse momento, né, já há 5 meses, ele também é funcionário público, né, e ele começou a trabalhar. Aí eu não dirijo mais carro, né? Ele tem um carro muito pesado, né? Eu não tenho coragem de dirigir esse carro para entregar, né? E a gente precisava de pessoas que fossem naquelas comunidades mais pobres, que a gente não imagina, eu nunca imaginei, que a gente tinha tantas e tantas trans que moram em comunidades muito, muito, muito humildes, né? Não é nem beco, é assim... um buraco lá no fundo, num beco que tu nem consegue imaginar como que é a casa dessa pessoa, né? É, isso me dói, né? Eu queria fazer muito mais. O Estado e o município, acho que podia fazer muita coisa. Tem tantas políticas para todas as pessoas, né? Mas essas políticas, né, elas não avançam dentro do governo, né? Parece que o governo fecha as portas para a nossa população, né? Eu vejo quando uma trans, né, diz assim, me ligou um dia de noite, olha só, é de emocionar. Aí diz, mas Félio, eu moro numa pensão, eu não te conheço, mas eu achei teu telefone. Ah. Ela disse assim, mas Félio, eu tô com fome, eu não tenho nada para comer. Eu disse, onde é que tu mora? Eu disse, ah, eu moro numa rua tal, não sei o quê. Eu disse, eu não tenho nada para comer. Eu disse assim, o que tu quer que eu faça? Eu não tenho como ir aí agora te levar uma... Não, eu preciso de uma coisa para comer hoje, amanhã não sei, amanhã é outro dia. Aí eu digo assim, me passa o teu endereço, eu te mando uma teleentrega para tua casa. Ele falou, o que eu fiz? Eu digo assim, isso era uma sexta de noite. Aí eu digo assim, a pessoa vai dormir com fome, né? Acho que dói tanto, né? Você não quer nem imaginar o que é fome, o que é sede, né? Nossa, é a pior coisa que eu posso... Eu nunca passei fome, né? Nunca passei sede, né? Mas eu já vi muitas e muitas e muitas da nossa população passar muita fome. Lá no norte, nordeste, a sede, né? Que não tem água, né? Não tem água nem para tomar banho, não tem água para beber. Então, isso eu acho muito triste. A gente vê num Brasil tão rico, eu digo assim, eu já que atravessei as fronteiras do Brasil, fui para a Europa, morar na Europa, e todo mundo falava assim, mas sério, o Brasil é o país mais rico do mundo, né? O Brasil que tem florestas, tem água, tem isso, tem aquilo, né? E você se queixa de barriga cheia, né? Mas acontece o seguinte, que quem é culpado de tudo isso? É a questão do... A gente só escutando a mídia que vocês sabem o que acontece, né? Cada um quer uma fatia do bolo. Eu acho que ninguém consegue entrar na política sem fazer uma coisa fora do pinico, né? Então, isso me dói muito na alma, né? Vamos supor, tem uma pessoa que luta, que diz lá, quando ele entra na campanha política, promete mil e uma coisa, ah, esse não vai ser um político bom, não. Eu acho que ele tem que pensar numa pauta afirmativa. Né? Tem que ter pauta afirmativa, a gente não consegue nada. Isso até eu falei hoje com o Leonel, eu disse assim, a gente tem como fazer um decreto, o município tem como fazer um decreto para a nossa população ter uma pauta afirmativa, né? Tem como fazer, que é a coisa mais fácil. O que eu queria fazer que fosse... a terceira do H, que fosse uma pauta, um decreto afirmativo, e não foi, não assinado. O governo federal não assinou. Isso que era, na época, era
a presidenta Dilma, ela fez uma recomendação. Recomendação, outro governo não chega em preocupa. Entendeu? Se a gente não tem esse elo firmado com o governo, a gente nunca vai chegar a lugar nenhum. A gente vai estar aqui, daqui a 100 anos, falando nessa mesma pauta que a gente está falando hoje. Dos direitos do respeito. O que eu também queria saber, ainda no tema da educação, é que de forma que isso pode ser, na verdade, ensinado nas escolas para que as pessoas fiquem mais habituadas com o tema, que as pessoas entendam mais isso desde uma idade um pouco mais inferior? Pois é, eu sempre digo assim, né? Vamos supor, quando me convido ir numa escola de moço de direito, de medicina, né? Há pouco tempo fiz uma palestra para mais de 400 alunos da medicina, eu não gosto muito. Porque eles aprendem, entendeu? Desde o início, né, de como ser um médico, né? A mesma coisa, tu entra na universidade para ser uma professora, né? Ser um advogado, né? Eu acho que falta a sensibilização. A sensibilização da humanidade, né? Não tem. Acho que isso é o maior foco que a gente tem. Por isso que dentro da saúde, aqui no estado de, aliás, Porto Alegre, no município de Porto Alegre, a gente tinha um projeto, né, nosso, um município, né, de acolhimento da população trans nos postos de saúde. A gente estava com problema. Era várias denúncias. Aí eu fui num posto de saúde, a primeira coisa que o guarda me falou, o que você quer? Não é o guarda que tem que acolher, é a técnica da enfermagem, hoje, ou uma pessoa da enfermagem. Aí, num posto de saúde que eu fui, uma técnica me respondeu assim, ai, mas peraí, a gente não está acostumado com esse tipo de gente aqui no posto. Aí eu falei assim para ela, amiga, me diz uma coisa, que tipo de gente que tu acha que eu sou? Ela disse, não, eu não estou falando da senhora, não sei o quê. Não, não me chama de senhora, que eu não gosto. Falei bem assim para ela. Fui bem estúpida com ela. Que tipo de gente que vocês estão acostumados a atender nesse posto? Ah, porque o pessoal vem aqui, ela se perdeu, os travestis, já falou, me incomodou, já levantei, né, já gritei, já fiquei louca, como diz a outra, quase fiquei nua, né, na frente da mulher, para dizer quem eu sou. E ela disse assim, ai, a gente não está acostumada, elas estão de mini saia. Eu disse, mas tu acha como que uma travesti está na esquina de noite de salto alto, ela vai estar de saia de crente até o chão, nada acontece. Cada um usa a roupa que quer. Mas travesti usa roupa de puta. Entendeu? Aí ela está de noite, ela recebeu um tiro, recebeu uma facada, deu dor de barriga, deu dor de cabeça, ai, vou no médico amanhã. Ou sair do ponto de prostituição, vou num posto de saúde perto da minha casa. E elas não são bem acolhidas. Então, esse projeto, durante, acho que foi 4 anos, né, que a gente teve esse projeto junto com o PNUD, né, e o Ministério da Saúde e o município de Frente de Porto Alegre. Mas quem teve que fazer esse trabalho sem receber nada foi eu. Né? Eu ia a todos os postos de saúde, sem receber um centavo. O município, lógico, também, no Calinonato, que foi uma parceria. Nessa questão da sensibilização, eu queria te perguntar em relação à mídia e ao jornalismo, como é que tu vê a representação que o jornalismo faz das populações trans e travesti, porque a gente também sabe que a forma que o jornalismo representa as pessoas molda a forma que elas são vistas, né? É, isso é uma coisa muito... Eu já debati muito isso na mídia. Muitas mídias não me chamam mais para isso, para falar, porque a gente questiona, né? Inclusive, uma jornalista há pouco tempo, bem famosa, de Porto Alegre, e ela falou dia do orgulho LGBT, onde que os travestis, são as pessoas mais discriminadas. Aí, na mesma hora, estava dentro de casa, eu liguei para a emissora, né? Ele pede para ela se retratar, porque não é os travestis. São as travestis. Aí ela pediu desculpa, foi ao vivo, né? E ela, lógico, ela não citou meu nome, né? Porque eu não fiz nem questão disso, mas ela sabia que era eu. Aí ela pediu desculpa pela
pela fala dela, né? Porque ainda tem essa coisa de outra vestir, o homem vestir de mulher. Uma vez eu contava uma coisa bem rápida, quando estava na academia de turista, né? Um jornalista que já é falecido, né? E ele colocou assim: ai, o que, que um travesti vai na academia de polícia, um homem vestido de mulher, falar para a segurança pública sobre quê? Sobre prostituição, quer que entregue rosas, orquídeas, enfim, para elas, né? Na rua, da bondade. Daí eu respondi no outro dia, né? A gente entrou com o processo jurídico, né? Entendeu? Eu ganhei a causa, né? Porque a gente não quer que ninguém entregue rosas para nós. A gente queria respeito, a gente queria que a polícia chegasse e fizesse uma abordagem digna, como qualquer ser humano que é abordado. Né? A gente tem muitos problemas no Brasil inteiro ainda, na questão da segurança pública, fazer uma abordagem. Ver uma travesti, ela é atendida de uma maneira. Ver uma travesti preta é atendida de forma mais discriminatória. Ver uma pessoa negra, pobre, dirigindo um carro, vamos dizer que... Ah, ó, negão tá andando de carro ali e roubou um carro, né? E não é isso, né? Não é a cor da pessoa, o gênero da pessoa, né? Que vai dizer o que, que a pessoa é, né? E eu acho que as portas têm que estar abertas para todo mundo, né? Então, isso não acontece aí no Brasil, né? E Porto Alegre, a gente tem tantos e tantos e tantas conquistas que sempre falam, ai, Marcelo, por que a gente vai correr atrás, né? Dessa conquista do nome civil, né? Eu fui a primeira que tive a coragem com o doutor Gustavo Bernardes, né? Que entrou com ação judicial para me trocar, em 2007, trocar o nome civil. Em 2008, eu fui a primeira travesti do Brasil a trocar meu nome civil, né? Isso foi uma conquista. Mas essa conquista não foi só para mim. Essa conquista foi para as outras que vieram, além, depois de mim, né? Entendeu? Logo em seguida, eu acho que foi 2010, 2011, a gente fez uma parceria com a Universidade da URGS, né? E a Igualdade, onde a gente trocou 248 nomes civis, né? Então, o nosso judiciário, ele é favorável na questão da troca do nome civil, né? Isso foi uma... Nossa, foi um pulo lá em cima que a gente deu, né? Quando a gente conseguiu para a nossa população esse tanto de nomes que a gente conseguiu trocar, um juiz sempre foi favorável à causa da população trans e da população, né, homens trans, travestis e transexuais. Que antes, quando, vamos supor, uma pessoa trans, que daí engloba as transexuais, ela tinha que fazer a readequação do sexo com o seu corpo, né? Aí tinha que entrar com laudo, né? Psicológico, né, de 2 anos, transcrito e ser atendida por um médico ginecologista, onde que ele fazia o toque, né, para ver se realmente ela era uma mulher transexual. Né? Aí, só nesse termo que ela conseguia fazer a troca do nome civil, né, ao contrário de não. Então, eu tenho muito orgulho de ter aberto caminhos para essa população, que hoje elas têm o direito de trocar o nome civil, vai no cartório, troca, né? Sim. É uma resolução do STF, né? Isso é uma conquista nossa também, que a gente gritou lá no Congresso Nacional, enfim, nós queremos nome civil para toda a população. E o nome social, eu acho que para nós não importa mais, né? Porque a gente está além do nome social, né? O nome civil é importante para nós. Chegar num posto de saúde e estar sentado do lado de uma pessoa cis, aí a mulher começa a falar contigo, o homem começa a falar contigo, pensa que você é mulher. Aí, de repente, chamam lá, a gente fala, João da Silva do Santo. Aí, tu não levanta, né? Marcelo. Muitas pessoas relatam isso. Vou te avisar só que a gente tá chegando no final do programa, a gente tem mais algumas perguntas, o tempo já tá acabando, passa rápido, e a gente recebeu aqui uma pergunta... Pois é, e a gente recebeu aqui uma pergunta do público, eu vou encaminhar ela pra ti agora. A Carla Brito perguntou, boa noite, como você vê o regulamento da prostituição?
Olha, a gente, eu acho que a regulamentação da não é mais crime. Hoje, a regulamentação tem um código de ocupação. Eu não me lembro mais do código, mas eu tenho anotado na igualdade. Código de ocupações. Né? Não é crime se prostituir. Né? Nós queremos, lógico, isso tem que ser passar pelo Congresso Nacional, esse código de ocupações. Eu me lembro que foi Marta Suplicy que levantou essa pauta, a gente teve várias reuniões com ela em Brasília. Só que depois ela saiu do partido PT, ela está em outro partido. Aí depois um outro deputado federal pegou essa pauta, né, para a gente fazer a troca da ocupação, né, que seja uma ocupação afirmativa, que as travestis, as putas, os mexer, todo mundo pudesse trabalhar e pagar o INSS. Elas já podem, vamos supor, se eu chegar lá no INSS, eu digo assim, olha, eu sou profissional do sexo, meu código de ocupação é esse, lá diz, né? Eu posso pagar como um profissional do sexo. Já consta lá código de ocupação, eu não posso dizer agora, né? Porque eu não sei de cor o número, né? Mas lá no INSS, código de ocupações, né? É uma pena que eu não consigo me lembrar o número, não sabia que... Mas tu se prostituir não é crime, não, né? Não pode te prender, não pode fazer nada. Ato obsceno, tanto como uma prostituta, como uma travesti, ela está num espaço, né, que ela está se prostituindo, e ato obsceno, daí é crime, né? Daí ela pode até responder, como já aconteceu vários aqui no Sul, já respondendo o processo por causa disso. Mas esse código de preocupações existe. Se ela for lá no INSS, dizer assim, eu quero pagar como prostituta, né? Ela pode pagar como costureira, é uma ocupação, né? Como empregada doméstica, né? Então não é crime se prostituir, não, né? Mas a gente quer ainda que uma pena, a Gabriela Leite foi uma prostituta, uma das maiores prostitutas, jornalista do Rio de Janeiro, prostituta, a gente levou essa pauta lá no Congresso Nacional, só que cada, vamos supor, aí vai, enrola, passa o governo, no próximo governo aquele deputado federal ele não passa, ele não ganha mais, aí entra um outro e a pauta é muito, muito complexa, né? Ninguém quer essa pauta. Tu falou um pouquinho sobre o governo, eu queria te perguntar, já que a gente está acabando, eu não posso deixar essa pergunta passar, mas como tu falou que teve um retrocesso nessa questão, digamos assim, do preconceito, tu acha que o governo federal atual tem parcela de culpa nisso? Ah, tem. E muito. E muita, né? Eu digo assim, eu era uma pessoa, eu, Marcelo, não. Eu recebia convite do governo federal, né? Vamos supor, praticamente eu estava viajando cada semana, cada... Lógico, agora com a pandemia também está difícil, mas o governo não quer mais saber da pauta LGBT. Inclusive, foi dia 26 a 30 de janeiro de 2019, foi a última vez que eu viajei no Brasil, né? Aliás, 29 de, desculpe, de 2020, né? Aí saiu uma matéria, duas matérias, numa revista francesa, e uma amiga minha trabalha no governo, né, travesti, né, e ela disse assim, ah, Marcelo, posso usar a tua fala que tu fez nessa revista francesa, transcrever ela, só que ela mesma não sabia, né, entendeu? Ela é jornalista também. Quando ela mandou para o governo federal, porque tem que passar, eu sabia disso, pelo gabinete do presidente da República, ele não deixou passar a matéria, porque assim, ó, não podia falar, ele disse assim, eu não quero saber da pauta de viado no Congresso Nacional. Mas a ONU me convidou para fazer uma fala de 45 minutos na ONU, né? Mas daí é a ONU, né? Entendeu? Não tinha nada a ver com o governo federal. E essa fala, eu falei isso aí. Era uma pauta que a gente estava discutindo, a pauta trans, né? E a pauta trans era uma pauta importante para nós naquele momento, né? E o retrocesso do governo, sim, ele tem culpa, sim. Porque o governo federal não está fazendo nada para a nossa pauta, né? A pauta LGBT em geral, né? São alguns políticos
estão na pauta, né, da população trans, da população LGBT, que lutam ainda, né, que são poucas pessoas, né, mas eu acredito, se a gente tiver um outro governo, né, e a gente conseguir pensar numa pauta afirmativa para a nossa população LGBT, enfim, todas as letrinhas, né, e a gente tem uma política mais direcionada para a nossa população, né, senão a gente nunca vai chegar a lugar nenhum. Entendi, perfeito. E essa pauta não interessa para o governo federal, essa pauta não. Bom, Marcele, foi um ótimo papo, como a gente falou antes de começar, né, uma hora acaba passando que a gente nem vê, já passou de 10 horas, então queria te agradecer muito pela tua presença, pelo bate-papo que a gente teve aqui, foi muito legal, acho que foi uma ótima escolha para o último episódio dessa temporada. Eu vou deixar tu um minutinho aí para tu dar as tuas considerações finais e se despedir. Marcelo, inclusive, se tu quiser aproveitar esse tempo para falar para o pessoal que está assistindo também de formas de contribuir com a igualdade, se tem alguma forma de ajudar com a distribuição também das cestas básicas, alguma coisa assim, esse momento também serve para isso. Inclusive, o link da página do Instagram está nos comentários da live já, para você que está nos assistindo e quiser acessar. Podia divulgar, né? Em primeiro lugar, quero assim, agradecer, porque eu sempre digo assim, uma pauta de uma hora, né? Ela é muito. Ela passa tão rápido. Às vezes, uma hora de live é. Mas assim, né? A gente não consegue expor todas as questões que a gente gostaria de passar para a nossa população. E eu quero dizer que a igualdade acolhe agora a nossa população trans, né? De mulheres travestis, mulheres transexuais e homens trans. A gente tem uma página que é Igualdade RS, a gente também tem o Instagram, né? Lá tem o telefone, né? É 99849-9287, né? Quem puder, entendeu? Divulgar esse telefone para, entendeu? Esse é meu telefone particular. Da igualdade, eu não consigo me lembrar, porque a gente tocou de novo há pouco tempo. E a nossa sede fica na Rua Uruguai, número 300, sala 101, né? A gente atende segunda, da 1 às 4 da tarde, com assistência jurídica, psicológica e assistência social. E a gente faz encaminhamento para tudo que é tipo de demanda que a gente tem. Hoje, a gente tem uma demanda muito grande para o ambulatório de T, que fica no Centro de Saúde Modelo, onde a Igualdade fez também uma parceria, né? Eu acho que é importante falar isso, e foi uma pauta muito importante. A gente já tem 2 anos do ambulatório T. E segunda e terça, a gente tem o atendimento, né, na Igualdade, porque a gente ainda está numa pandemia muito, muito, muito grande, né? E é por isso que a gente está atendendo só segunda e terça. Então, quarta-feira, a gente está fazendo a ação solidária, né? Que é lá no Vila Flores. Mas aí tem que se inscrever, né? Para buscar a cesta básica, a gente também seleciona um pouco. Mas a gente, nesse momento, a gente está pedindo doações, né? Pode ser de roupas de inverno, a gente está precisando muito, muito, porque está um frio muito grande, né? Inclusive, agradecer hoje, recebi 50 acolchoados bem fartos de uma empresa, né? Que não quer que fale o nome, né? Mas isso é importante para as pessoas que estão em situação de rua, a nossa população trans, né? Então, é um momento da gente pedir, por favor, né? Ajude, né? Que seja 1 quilo de qualquer coisa e entregar lá na Igualdade. Como hoje, uma prostituta, né? Veio na Igualdade e me deu 5 cestas. 5 cestas, nossa, é muita coisa, né? E eu quero dizer que qualquer pacote, seja o que for, né, doar para a Igualdade, eu acho que nesse momento é importante. E nossas trans estão passando por muita e muita dificuldade, não é para o Rio Grande, em Porto Alegre, no Brasil inteiro. O que a gente puder fazer aqui, nesse momento, eu acho que é importante ajudar essa população, né? E sempre que tu precisar, pode me chamar para qualquer coisa, quem
quiser conhecer a igualdade, nosso trabalho, sem problema nenhum. O nosso foco agora é ter um acolhimento da população só de um abrigo, só para as pessoas trans, né, em situação de vulnerabilidade, e as trans que saem do sistema carcerário, né, que não tem acolhimento da família, da sociedade, e a gente também quer acolher essa população. Essa é uma pauta que hoje encaminhei para a Câmara de Vereadores, vamos ver se vai passar. Então, são coisas que a gente está lutando, né? E não é fácil, né? Então, muito obrigado a todos. Obrigado por esse convite da universidade. Eu acho que é importante a gente fazer essas parcerias, né? A gente poder falar das nossas demandas, né? O que que a gente sente, o que que a gente pode fazer, o mínimo, né? Acho que é o respeito, né? Respeito acima de tudo. Vamos respeitar a pessoa trans, vamos respeitar ela como ser humano, como pessoa, né? Não ver uma pessoa trans como marginal, né? Eu sou do tempo de gilete, de navalha, sair para a rua, dizer, ah, eu vou ter que usar uma gilete, vou ter que usar uma navalha para me defender. De quem? Eu digo assim, hoje com 70 anos, eu pensei quando eu tinha 35, eu vou sair do Brasil, né? E vou, não quero mais viver no Brasil, porque tantas amigas minhas que vieram a falecer por, enfim, por tudo que tive de violência, né? E eu pensei que eu nunca ia chegar aos 36, né? Aos 40, aos 50, 60, e hoje estou com 70, né? Então eu acho que a gente tem que lutar para essa população jovem que vem aqui, né? Hoje, eu acho que a população jovem é que mais sofre, né? Eu vejo um retrocesso muito grande com a nossa população jovem que está vindo daqui para frente. Sim, realmente é uma situação muito complicada, muito... Não tem realmente como a gente abordar tudo que tem que para abordar em uma hora, um diálogo, um debate constante que... precisa ser falado. É só o primeiro passo para resolver um problema, é reconhecer esse problema, né, gente? Não adianta. Bom, mas de qualquer jeito, com esse final realmente emocionante, eu realmente agradeço. Foi um baita bate-papo. Eu acho que o nosso. Tenho certeza que a audiência gostou bastante de ouvir o que tu tem para falar. Tu tem muito mais para falar, mas. Uma questão de tempo. Então vamos ver de marcar de novo alguma outra coisa para ver se a gente consegue se aprofundar um pouco mais. Bibiana, Pode me chamar. eu também te agradeço por ter aceito voltar para o Jota depois desse tempo aí para fazer esse bate-papo com a gente. Eu também queria te agradecer pelo teu tempo. Eu sei que aí tu tá em Portugal, um fuso horário tá bem tarde aí para ti, mas agradeço mesmo assim. Muito obrigado. Agradeço a oportunidade também de conversar com vocês, conhecer um pouco mais da Marcela e do trabalho dela. Foi muito, muito bom te ouvir. E força na luta, Marcela. Estamos juntos. Obrigada. Você está em Portugal? Ah, eu amo Portugal. Ai, gente, então é isso, né? Nessa nota realmente emocionante, a gente encerra mais uma temporada aqui do Sem Estúdio. Queria agradecer a todos da audiência que nos acompanharam até agora, que mandaram perguntas, que participaram, compartilharam. Muito obrigado a todos vocês. E fiquem ligados nas redes sociais do Jota para saberem mais sobre a próxima temporada do Sem Estúdio que a gente vai ter no próximo semestre. Então, uma boa noite e esse foi o último episódio dessa temporada do Sem Estúdio.